Olha. Yeah, obras, yeah, exato. Primeiro local. A câmera a subir. Até ficar um picado desta zona, o mar e um bocadinho ao fundo, se vê que tem ao fundo. Tão cara que olá pessoas, eu sei, eu não pude filmar muito lá nos sítios onde fomos reparar para ver os sítios para filmar, porque é proibido filmar naqueles sítios, portanto eu consegui sacar aqueles videozinhos pequeninos. Foi mesmo tipo assim escondido a filmar porque não se pode filmar lá, portanto já, não sabia que não se podia filmar. E agora vou preparar-me para daqui a bocadinho jogar futebol e voilà. Já voltei do futebol e não resisto, vou comer bolachas. Caramba! Faz exercício, mas depois começou-me a dar bué da fome e tipo, não estou a ver mais nada interessante. Para além de bolachas. Porquê que eu sou tão fraco? Para pessoas, eu vou dormir. Está bom, é? Para os vossos vídeos aqui.